Meu boa tarde a todos. Hoje é dia 14 de julho de 2013. É um domingo. Nosso verbete é o número 2718. Ele tem 7 páginas, 51 logias. E o tema de hoje é o mega encontro crítico e especialidade auto mega discernimentologia. O verbete foi redigido pelo professor Felipe Colpo, verbetógrafo veterano. Professor Felipe é empresário, graduado em psicologia, brasileiro, natural de Sara, Santa Catarina, voluntário da Conscienciologia desde julho de 96, docente em Conscienciologia desde julho de 2005 e coautor do livro Inversão Existencial de 2011. Em definição, o mega encontro crítico é a vivência lúcida da consciência, homem ou mulher, de encontro singular com personalidade de maior gabarito na escala evolutiva das consciências, capaz de ampliar a autocompreensão teática das realidades e pararealidades da Max Proexis grupal. Em pensenologia, o holo pensene das cognópolis favorecendo a conquista da autodesperticidade, o holo pensene atrator das consciências mais lúcidas, a testagem do holo pensene dos serenões. Na fatologia, a maxi entrevista singular, o curso de pós-doutorado evolutivo personalizado, o anseio pelo conhecimento avançado, os mega desafios acessíveis e exequíveis para quem procura evoluir com autodiscernimento. A autodeterminação evolutiva da consciência neofílica. O fato de um mega encontro crítico lúcido ser capaz de fornecer mais dados evolutivos comparado à experiência ao longo de única vida. A entrevista com Serenão enquanto meta factível do inversor até os 40 anos de idade. A atual era dos conscienciólogos e serenões possibilitando cada vez mais os mega encontros críticos. O fato de vivenciar o mega encontro crítico enquanto consim ser prioritário à condição pós-dessomática. Na parafatologia, a paracondução até o mega encontro crítico. A para-identificação do núcleo do campo de energia homeostática, rígida, firme e cosmoética. A necessidade em manter perspicácia cognitiva e evolutiva diante do para-momento super impactante. A para-prova vivencial direta, a confirmação a posteriori da hipótese de vivência do mega-encontro crítico. A ampliação significativa do entendimento multidimensional e multiexistencial da dinâmica evolutiva pessoal e grupal. Aqui no detalhismo, nós chamamos a atenção que tem 23 máximos. E na argumentologia, nós destacamos uma taxologia com dois tipos de mega encontro crítico possíveis para a consciência lúcida. E também na autocogniciologia, tem uma listagem com exemplos de 30 categorias temáticas com base na ampliação da autocosmovisiologia em relação ao mega encontro crítico. Bom, aqui na remissologia nós destacamos a mega convergência intraconsciencial, a mega explicitação cosmoética, a omnicatálise serenológica, a para-evidência e para-momento impactante. E na frase enfática, o mega encontro crítico revisa o modus vivendi da consciência experimentadora, expondo as recins prioritárias inevitáveis para fazer jus à autorresponsabilidade interassistencial intermissiva. Na questionologia, você, na condição de intermissivista lúcido, está atento para a possibilidade do mega encontro crítico? Já ponderou sobre como aproveitar ao máximo essa oportunidade evolutiva singular? Na bibliografia específica, então, nós temos uma fonte bibliográfica. Aqui na mega-análise do João Paulo, então, 20 itens.
Max Perfil, Max Entrevista, Mega Reciclagem, Mega Fraternidade, Para Neossinapses, Para Preceptoria, Para Impacto, Para Educação, Oportunidade, Singularidade, Hiperacuidade, Autoresponsabilidade, Aproveitamento, Autoconquista, Meritocracia, Autolucidologia, Autocogniciologia, Evolucio-Pensenidade, Transconsciencialidade e Auto-Mega-Discernimentologia. Nós temos aqui algumas perguntas. Em Fatologia, na página 1, sexta linha, gostaria que nos comunicasse o caminho já percorrido rumo ao completismo existencial. Bom, primeiramente, boa tarde a todos. Essa questão do percurso já percorrido em relação ao complexo, a gente destaca aí a questão da proexometria, ou seja, a consim, ela ter a lucidez, ela ter a percepção, ela ter a consciência em relação à autoproexometria, ou o quanto, qual é o percentual do percurso proexológico que a pessoa já realizou. Isso, obviamente, vai ter uma relação singular com os rapores com consciências mais lúcidas. Obviamente, aquela consciência que ela está patinando, que ela está acomodada, que ela tem ainda um nível de autocorrupção grande que não permite ela ter uma maior eficácia na execução da programação existencial, é uma consciência que não vai estar ainda fazendo essa atração a partir do próprio esforço dessas consciências mais lúcidas que estão neste planeta. Então, o que a gente destaca é a condição o nível de autoconsciência perante a proexometria ou o autoproexograma, que permite a pessoa ter uma condição, ter uma lucidez, ter uma paravisão em relação aonde ela está dentro da programação existencial pessoal. Isso automaticamente implica que a pessoa ela tem uma visão de conjunto, uma prospectiva de onde ela quer chegar. Porque para a pessoa fazer esse autoproexograma, ela necessariamente ela precisa ter um referencial, né? Ela precisa ter um, vamos dizer, 100% para poder falar, eu estou com 30%, eu estou com 25%, eu estou com 10%, eu estou com 60%, eu estou com 70% da minha proex cumprida. Então, este caminho, essa realização da programação existencial é o que faz o rapport com consciências mais lúcidas e isso a gente está chamando atenção para a autoconsciência relacionada a este fato. Ele continua sobre o mesmo assunto, né, o mesmo teletertuliano, ele diz, já tracei o meu. E você sabe o que fazer para se tornar um completista existencial? Executar o plano que você traçou. E desde que este plano tenha coerência em relação à programação existencial que você programou em curso intermissivo. Uma coisa que é importante colocar dentro dessa questão de proexometria é que não existe como a pessoa ela ter uma consciência, uma autolucidez em relação a esse processo sem ela estar realizando. Então, é muito difícil você fazer uma avaliação de algo que não é na prática. É a própria prática que vai informar, que vai dar feedbacks, que vai trazer correlações, que vai fazer rapport, indicando para a consciência se ela está no rumo, se ela está no prumo da proex ou se ela está desviada. Então, se ela pergunta aí, né, como fazer, como chegar ao complexo, executando o plano proexológico que a pessoa desenvolveu no período intermissivo e, se for coerente com o plano que ela fez agora no período intrafísico, executar este plano. Agora, ao verbetógrafo, no último item da pensenologia, aqui na página 1, ele pergunta como podemos realizar e otimizar a testagem do holopensene dos serenões? Estando mais atento em relação a esta condição. Um exemplo. Hoje, pela manhã, o professor Valdo, aqui durante a mini-tertúlia, colocou para a percepção dele da presença de duas consciências num patamar de serenões, aqui no tertuliário. Então, vem aquela reflexão. Eu tive essa percepção antes, eu já desconfiava que alguma coisa estava acontecendo. Esse nível de percepção ainda é 100% dependente do exterior, de uma consciência mais lúcida, ou eu já tenho algum gabarito para conseguir identificar esse tipo de padrão? Então, essas possibilidades, vamos dizer, os serenões, essas energias, essas consciências estão aí. A partir da autopercussiência, a pessoa ela consegue ter uma maior
estar mais alerta para que essas situações sejam identificadas a partir dela. Então, hoje, na Conscienciologia, nós já temos uma série de situações que permitem a gente ter uma confirmação a posteriori, e aí eu trago a reflexão da condição da pessoa já estar identificando essa situação antes, ou seja, utilizar essas situações, principalmente colocadas pelo professor Valdo, para ver o nível de percepção anterior à informação que o professor Valdo traz. Quer colocar alguma coisa? Professor Felipe, na fatologia, nessa mesma página, linhas 1 e 2. Poderia nos falar mais sobre o curso de pós-doutorado evolutivo personalizado? Sim. O que a gente está querendo chamar a atenção aqui, neste verbete, é a possibilidade de um encontro com uma consciência, seja intrafisicamente ou extrafisicamente, com uma consciência mais lúcida. Então, entra necessariamente aí na questão da entrevista com semiconsciex, entrevista com teleguiado, entrevista com evoluciólogo, entrevista com serenão. Esse é o tema que a gente está querendo trazer no verbete. Então, no momento que você faz essa abordagem em relação a fazer uma entrevista técnica, objetivando daí fazer a aceleração da recuperação de cons e acertar o alto esforço em relação à execução da própria PROEX, essa entrevista ela é personalizada. Essa entrevista você está fazendo tete a tete com uma consciência mais lúcida que está, a partir da experiência que ela tem, podendo fazer uma orientação mais, vamos dizer, singular, diretiva, objetiva em relação à casuística pessoal do entrevistador em relação ao entrevistado. Então, é uma situação onde não há uma assistência generalizada, vamos dizer assim. Nós podemos imaginar que durante o curso intermissivo, uma série de assistência que recebemos, elas podem ter sido mais generalistas, ou seja, aulas, entrevistas conjuntas, experiências, excursões em conjunto. E isso acaba sendo, obviamente, positivo, mas ele é ainda no âmbito geral. No momento que você tem uma situação desta atípica singular, o nível de aproveitamento em relação ao próprio a própria intraconsciencialidade, ela pode ter um resultado, um efeito muito mais determinado, muito mais modificador da intraconsciencialidade da consciência. Então, por isso que a gente chama. É um curso de pós-doutorado evolutivo, ou seja, é uma consciência que ela já está num patamar de lucidez maior, não é uma entrevista comum, vulgar. Então, por isso que a gente faz associação com pós-doutorado evolutivo, personalizado, ou seja, ele é focado na consciência entrevistadora. Vai na linha da preceptoria, né? Para a preceptoria, exatamente. Muito bem. Na fatologia, último item da página 1, ele pergunta como funciona a etiqueta evolutiva durante um momento impactante. Isso aí a gente pensou em colocar para chamar atenção àquilo que o professor Valdo várias vezes fala, que ele procura não ser bisbilhoteiro em relação a consciências mais lúcidas. Então, assim, existe uma etiqueta no seguinte sentido. Quem dá o tom, quem dá, vamos dizer, a condução, é, obviamente, a consciência mais lúcida. E o entrevistador ou a pessoa que está tendo um contato com esse tipo de consciência mais lúcida deve ter, vamos dizer, o desconfiômetro de não passar do limite, de saber até onde ir e, ao mesmo tempo, não ficar acomodado em não saber tirar proveito da situação. Então, existe uma etiqueta, existe um parâmetro, existe uma metria, existe uma condução que ela deve ser ajustada ao momento impactante, ao mesmo tempo que a pessoa consiga tirar proveito e, ao mesmo tempo, ela não ultrapassar os limites e acabar interrompendo uma situação que ela é homeostática. Certo. Agora, na página 2, na principiologia, ele pergunta, você poderia nos elencar alguns dos princípios do paradireito para quem não é da área jurídica? Um dos princípios é exatamente esse que a gente colocou. A questão, por exemplo, de você saber até onde ir e até onde chegar numa situação dessa. Uma situação dessa, ela obviamente implica uma série de auto-questionamentos, a gente até coloca aí o binômio auto-questionamento, omni-questionamento. Vamos dizer, o nível de questionamento, o nível de lucidez, o nível de dúvida, o nível de tentativa de entendimento da situação, ele é ampliado exponencialmente. A pessoa ela sai da microvisão e passa automaticamente para uma cosmovisão praticamente
heteroimposta ou autoimposta a partir da situação vivenciada. Então, é muito importante a pessoa, a partir disso, ela saber qual que é o limite disso, né? Até onde essas minhas dúvidas chegam, até onde eu posso escancarar algumas situações, qual que é o contexto que eu estou tendo este nível de este contato. Por exemplo, um contato deste tipo que envolva outras pessoas, você não pode explicitar a situação. O professor Valdo já colocou aqui algumas vezes, uma vez até me chamou bastante atenção a seguinte situação. Perguntaram assim para ele, por que não identificar e fazer um contato mais direto com serenões intrafisicamente? Por que o professor não faz isso? E ele colocou o seguinte, porque a minha presença vai expor a situação para outros. Eu vou tirar o anonimato do serenão, porque eu vou querer fustigar, eu vou querer conhecer, e a própria energia minha, junto com a energia dele, vai ampliar todo o processo, tudo isso vai ficar evidente, e a gente pode acabar gerando uma situação aí de estupro evolutivo com outras pessoas. Uhum. Então, isto entra a questão do paradireito, o limite de até onde eu tenho o paradireito de chegar e que eu não posso passar dessa raia, porque a partir daqui eu vou estar sendo intrusivo, vou estar sendo anticosmoético, relacionado, às vezes, não com o entrevistador, mas com o entorno dele. Então, toda essa situação tem que ser ponderada, daí o princípio do paradireito numa situação desta. Certo. Agora, professor Felipe, só lembrando, tem uma certa sincronicidade entre a mini-tertúlia de hoje de manhã, né? Para quem não sabe, para os teletertulianos, hoje foi a primeira mini-tertúlia do professor Valdo após a intervenção que ele sofreu, né? Que ele passou dos estentes. Ele está muito bem, ele está ótimo, com toda a corda e tudo. E então, ele comentou conosco a oportunidade que ele teve numa projeção, né? Ele teve uma projeção e teve encontro com a consciexe e a equipe, né? Várias consciexes relacionadas ao incógnito, que é uma consciexe livre. Então, ele teve a oportunidade de acessar informações e também memória dele. Teve uma retrocognição depois, clareando como que ele conheceu essa consciexe, essa atual consciexe livre, denominada incógnito. Então, na verdade, com certeza foi um mega encontro, mega crítico, que ele pôde fazer assistência em algum momento, né? Ele não entrou em detalhes, enfim, não cabe aqui, mas, de todo modo, ele contou que foi para nós como sendo um exemplo de uma assistência que ele fez. Na época, então, ele era um serenão, hoje ele é uma consciexe livre. Ah, o incógnito. O incógnito, ele incógnito. Essa consciência a quem ele prestou ajuda, né? Então, isso faz a gente refletir sobre a importância, e tem muito a ver, totalmente a ver, com o tema, com o impacto de um encontro crítico nosso na condição de pré-serenões, né? Com uma consciência ou consciexe bem mais evoluída. Perfeito, tá certo? Exato. Pessoal, eu passo a palavra então a vocês, Felipe. Aí. Oi, aqui. Ali na fatologia, na primeira página, na última linha, tem ali a hiperacuidade na identificação de situação evolutiva singular. Às vezes no dia a dia, assim, da gente, às vezes as coisas são tão corridas, assim, né? Então, tanta coisa para fazer, tão atribulada. E a gente vai tocando as coisas uma depois da outra, né? E às vezes passa batido alguma situação, algum encontro que poderia ser um encontro diferenciado em relação a como que sinais tu usa, ou como é que tu vê isso, né? Eu entendo que a gente tem que tornar aquele princípio que as consciências mais lúcidas estão por aí de modo mais prático. Ou seja, o que eu quero dizer com isso? Às vezes, na conscienciologia, nós temos a indução de entender esses princípios conscienciais mais evoluídos tal qual uma questão mítica, uma questão assim fora da realidade, uma questão irreal, uma questão onde a pessoa ela não pode ter um contato. Enquanto eu percebo que é justamente o contrário. Por exemplo, a maioria de nós, se não todos, já tivemos esses contatos. Com, por exemplo, serenão, eu não penso ser uma situação atípica para a nossa condição hoje. Por exemplo, hoje de manhã, estavam dois aqui. Então, assim, essa situação, ela tem que ser mais prática, mais vivenciada, mais... A pessoa, ela tem que, de fato, ter a prospecção de querer ter o contato e ter a identificação dessas situações. Houve uma dinâmica parapsíquica que, para mim, foi bem marcante,
onde uma pessoa fez uma pergunta para a Conciex, que estava em transe lá, foi uma dinâmica do Pedro, de interserexologia, onde a Conciex colocou para a Consim, voluntária da Conscienciologia, a seguinte questão. Fique mais atenta, você já talvez tenha conhecido intrafisicamente um serenão e não se deu por conta. E naquela situação, a maioria das pessoas colocaram como uma metáfora, como uma situação para a pessoa refletir, e no meu ponto de vista, pode ser uma situação bem real. Por que não? Essas consciências, elas têm soma, elas estão aí, elas têm família, elas têm trabalho, elas estão aqui. Então, assim, o ponto principal que eu vejo e a dica que a Conciex deu, e aí eu te respondo a partir da dica que a Conciex deu, ela falou assim, quando você entra num ambiente, procure identificar qual que é a pessoa mais madura daquele ambiente. Então, você entrou num restaurante, qual que é a pessoa mais madura desse local? Quem que é que tem mais força presencial? Então, assim, é ter a proatividade de ter de identificar níveis evolutivos, procurar pessoas que possam ser singulares dentro do processo evolutivo. Eu acho isso, assim, de uma seriedade tal e não tem muita fórmula, não tem, assim, muito... Não vai chegar nenhuma consciência para você e vai falar, olha, eu vim aqui te lembrar que eu sou um serenão, ou que eu sou um evoluciólogo, ou que eu sou uma semiconsciex. Uma coisa, um outro exemplo que eu posso dar que me deixou bastante marcante, assim, bastante impactado, que eu considero um mega encontro crítico, foi o contato com o Sérgio Muscoff lá em Porto Alegre. Eu convivi bastante com ele, para mim, eu sempre tive um nível de agradecimento, de reconhecimento, de gratidão em relação às coisas que ele fez comigo lá em Porto Alegre, mas não passou disso. Na hora que o professor Valdo traz a hipótese de ele estar na condição de semiconsciex, isso para mim mexeu comigo. Assim, poxa, como é que eu vivenciava, como é que eu ia para a casa dele, passava tardes com ele, com os filhos dele, e isso nunca me passou pela cabeça. Então, assim, para mim, quando o professor Valdo colocou a questão do Sérgio, foi o gatilho para começar a refletir mais a respeito disso. As consciências mais lúcidas estão aí, e elas não vão se mostrar... elas não vão, quer dizer, não é que elas não vão se mostrar, elas não vão chegar e avisar você, olha, fique atento que eu sou mais lúcido. É justamente o contrário. Então, o que eu vejo é o nível de atenção a essa para-realidade e a pessoa, de fato, está interessada nesse tipo de tema. Ou seja, de fato, está interessada na evoluciologia. Muito bom, obrigado. Felipe, na página 2, é a quarta linha, né, que é fatologia, né, por favor, dê uma ampliada nas autoconquistas íntimas derivadas do mega encontro crítico. Pode repetir, Arlindo, desculpa. Então, na quarta linha. As autoconquistas íntimas, quarta linha da segunda página. Né? Ok. As autoconquistas íntimas derivadas do mega encontro crítico. Então, assim, este mega encontro, ele tem que servir para algo. Ele não é efêmero no sentido de o resultado dele ser passageiro. Então, uma condição crítica que eu vejo é quais são os derivativos, quais são os dividendos dessa situação. O professor Valdo hoje estava comentando da situação dele hoje ser dividendo de dessa retrocognição, desse momento singular que ele passou com o incógnito há séculos atrás. Então, assim, esses dividendos, eles se perpetuam. E qual que é o nível de autolucidez da consciência para conseguir tirar partido desses dividendos? Então, eu coloquei ali, logo a seguir, algumas ideias, alguns temas que eu vejo que são prioritários dentro dessa condição. Por exemplo, o reavivamento do megatrafor adormecido. Então, quantas vezes que a gente pode não interpretar que um megatrafor a gente já está utilizando, mas uma situação dessa pode explicitar que a gente ainda está meia força em relação ao megatrafor. Então, isso pode ser um dividendo explícito, notório, divisor de águas em relação à condição do mega encontro crítico. A qualificação das autoconvicções. Então, por exemplo, a condição da pessoa ela ter mais confiança nela mesma, no momento que ela passa por uma situação dessa e ela identifica uma consciência mais lúcida e essa condição ela é confirmada, isso dá um nível de autoconfiança tal no sentido de existe amparo extrafísico diferenciado e se existe é porque eu tenho alguma coisa séria a fazer. Só que esse sério deixa de ser uma melindre, deixa de ser uma questão tal qual um objetivo simplesmente, mas vem a responsabilidade que acarreta tal situação. Então, no momento que a pessoa tem uma maior autoconvicção,
ela tem uma maior, anticonflituosidade íntima, que possibilita ela colocar esses trafores mais à tona e fazer um trabalho mais diferenciado em relação ao ProEx pessoal. Então, isso são alguns exemplos que eu entendo dessas autoconquistas íntimas, ou seja, as pessoais, derivadas do mega encontro crítico. E na página 3, teoriologia, a segunda linha, a teoria de única ideia transmitida poder implantar o paramicrochip na Consim. Isso aí é uma ideia que o professor Valdo trouxe quando estava explicando a questão do paramicrochip, que ele colocou o seguinte: a pessoa está para ressomar, um exemplo, né? A pessoa está para ressomar, tem um contato com o serenão, faz as últimas, vamos dizer, a acabativa intermissiva pré-ressomática. Aí o serenão vem e fala uma ideia, aquela ideia vinca de tal modo na cabeça da pessoa e muda toda a pensanidade dela, pronto, foi instalado o paramicrochip. Então, uma ideia, um mater pensene que na prática é um hiper pensene, ele pode ser o desencadeador ou a situação que implanta o paramicrochip. Não é a única, mas é um exemplo do que o professor Valdo trouxe em relação a essa situação. Por que eu coloco no verbete? Porque esta instalação do paramicrochip deriva de um mega encontro crítico, no caso, um para-mega encontro crítico. Obrigado. Felipe, na mitologia, são três. O primeiro mito, a ablação do mito do serenão perfeito. Depois, o descarte do mito da transmissão pura de conhecimento. E, o último, a reciclagem do mito de pesquisar biografias somente de personalidades ilustres. Vamos lá. O mito do serenão perfeito. No momento que você tem um contato deste, com uma consciência desta, você, obviamente, vai perceber que uma consciência é diferente da outra. Se existe diferenciação, se existe singularidade, não existe perfeição. Porque o modelo a situação da perfeição é a utopia de algo único, perfeito, completo, 100% íntegro, e que denota uma situação, vamos dizer, acabativa. No momento que você tem um contato com uma consciência deste nível, você percebe que essa consciência é diferente das demais, e que um serenão pode ser diferente do outro. Se um serenão é diferente do outro, então não existe perfeição, porque se ambos estão na condição de serenões e são diferentes, não existe um modelo D que resuma todo, vamos dizer, a consciencialidade, e daí você entra, então, a ablação do mito do serenão perfeito. O segundo mito que você falou, qual que era? Da transmissão, né? Descarte do mito da transmissão pura do conhecimento. No momento que você tem uma situação dessa, a primeira questão que pode vir a aparecer na autopensinidade é: o que me falta para chegar nessa condição? O simples contato não resolve. A simples percepção, a simples identificação de uma consciência mais lúcida não te torna mais lúcido, não te torna mais maduro. Então, o simples fato de uma consciência ser mais madura, ser mais íntegra, não te torna mais íntegro. Então, é impossível fazer essa passagem da intraconsciencialidade de uma consciência para outra. E aí entra a questão do autoesforço. Você começa a ter uma ampliação da visão de conjunto em relação ao autoesforço que você necessita fazer para colocar os seus trafores mais em prática e tirar mais proveito da situação vivenciada nessa vida intrafísica. Então, ao mesmo tempo que pode haver a situação, vamos dizer, de singularidade de uma situação dessa, há também a desmitificação dessa situação. Isto por si só não resolve. Por exemplo, se hoje aparecer um serenão aqui na conscienciologia e diz: não, eu sou serenão, muda a nossa intraconsciencialidade? A gente continua com os mesmos trafares, a mesma proex, o mesmo mater pensene? Pode otimizar, mas não resolve. Então, assim, é uma situação que você percebe que a evolução, ela é individual, ela é pessoal, e ela só deriva, ela só depende do autoesforço íntimo. Então, é nessa situação que eu quis colocar. Felipe. E o terceiro, o mito de pesquisar biografia somente de personalidades ilustres, é que você obviamente percebe que numa situação dessa, que uma consciência extremamente singular e que merece um investimento de pesquisa, ela não necessariamente é conhecida pela mídia, ela não necessariamente é ilustre. Ela pode ser uma camponesa, ela pode ser um trabalhador normal, ela está vivendo a vida dela, num outro paradigma, numa outra situação, pode ser um oligofênico. Então, assim, não vai aparecer na mídia como uma personalidade ilustre
ilustre, e daí vai a percepção daquilo que a gente estava falando com o Ricardo, da pessoa ter mais atenção a situações aparentemente vulgares, aparentemente comuns, mas que podem ter uma relação direta ou podem apresentar uma situação singular dentro da holobiografia pessoal. Felipe, agora, por favor, na página 2, em parafatologia, aqui na segunda linha, você trouxe para nós a paracondução até o mega encontro crítico. Poderia falar um pouco mais sobre isso? Sim. Numa situação dessa, obviamente, logicamente, que quem fez quem encontrou quem não foi a consciência menos lúcida que foi atrás da consciência mais lúcida, mas sim a consciência menos lúcida que foi conduzida até a consciência mais lúcida. Então, assim, existe ela é paramarionetada até essa situação, vamos dizer assim, onde essa, por algum motivo, por algum objetivo, por alguma situação que possa ser singular, que possa alterar a intraconsciencialidade dela de um modo mais determinado, auto-absolutista, e isto, obviamente, mostra algum nível de mérito, mas principalmente mostra a condução ou a paracondução extrafísica de consciências mais lúcidas querendo evidenciar alguma coisa que ainda está para ser feita. Uhum. Porque se tivesse tudo já realizado, não existiria a necessidade desse investimento extrafísico para a consciência, vamos dizer simplesmente, tudo bom, pô, parabéns, você foi muito bem, obviamente que não é uma situação dessa. Uhum. Então é uma paracondução para a pessoa ter um maior nível de responsabilidade perante os autotrafores. Então, essa é a condição que eu quis chamar a atenção. Essa paracondução, necessariamente, você acha que seria feita por consciência ou poderia ser uma sincronicidade singular do próprio trabalho da consciência? Necessariamente, eu vejo por consciência. É. Existe um equipex, existem amparadores, uma situação dessa, ela não deriva simplesmente de sincronicidade. São as sincronicidades que levam até lá, mas que são patrocinadas por amparadores. Uhum. Exemplo. Eu posso, eu entendo, dentro da minha biografia, o contato com o Sérgio Muscoff como algo singular. Não só o Sérgio, mas Sérgio e filhos, principalmente. Por quê? Eu cheguei na Conscienciologia muito novo, eu tinha 11 anos quando eu comecei a voluntariar, e eu morava em Criciúma junto com a minha família, e minha família queria ir para uma cidade onde tinha, vamos dizer, a unidade mais forte de Conscienciologia, e o objetivo era ir para Florianópolis ou para Curitiba. E algumas sincronicidades acabaram levando eles de volta para Porto Alegre. E eu vejo isso como tendo ocorrido uma paracondução, por quê? Porque em Porto Alegre existiam os filhos do Sérgio que tinham praticamente a mesma idade minha. E isso me possibilitou não me sentir fora do eixo. Tão peixe porque eu tinha, principalmente, não é que eu tinha amizades, mas eu tinha exemplos. Eu tinha exemplos de pessoas que começaram a voluntariar com 10, 11 anos que estavam fazendo muito mais do que eu estava, e isso para mim chocava. Então, essa condição para mim, ela foi determinante dentro da minha biografia desta vida. E eu não tenho dúvida que a condução para Porto Alegre foi muito relacionada com a questão da família Muscoff. Uhum. E logo abaixo, no mesmo local, na frase de baixo, você falou aqui da paravisitação, né, na terceira linha, paravisitação em Comunex avançada. Você poderia relacionar? Sim. Quando a gente coloca aqui o mega encontro crítico, nós estamos colocando as duas condições. Uma condição intrafísica, de reconhecimento intrafísico, de contato intrafísico, outra condição extrafísica. E o professor Waldo já colocou a questão da prioridade na próxima intermissão de nós visitarmos com o CIEX de um nível, de um patamar, de um nível evolutivo mais alto, ou seja, como nexo de evoluciólogos para cima. E isso pode fazer a diferença dentro da holobiografia de cada um. Ele já colocou que muitos de nós, ou a grande maioria de nós, não tivemos essa oportunidade no último período intermissivo. Fizemos para visitações, mas não nessas comunex tão rígidas, porque isso poderia tirar a consciência do próprio eixo. Então, uma situação desta, do mega encontro crítico, pode ser hoje vivenciada a partir da projeção consciente. É isso que eu estou querendo chamar a atenção. A última pergunta na página 6, na tua listagem, o item 7, questão autocosmoeticológica, os fundamentos do CPC. Minha pergunta é nesse sentido, como você relaciona os fundamentos do CPC? Você acha que diretamente a aplicação do Código Pessoal de Cosmoética está vinculada a esse mega encontro? Sim, eu até coloquei ali
Na codicologia, atualização constante e progressiva do Código Pessoal de Cosmoética Pessoal, no Código Pessoal de Cosmoética, enquanto chave para a vivência do mega encontro crítico. O que, que vai mostrar se a pessoa está a caminho de ter um encontro deste ou não? É a revisão do Código Pessoal de Cosmoética. Se a pessoa está com um nível de recim atualizado, se ela está proativa em relação às recins do CPC, é uma pessoa que ela está, obviamente, evoluindo. Se ela está evoluindo, ela está no caminho da serenologia. Então, a revisão do CPC, eu vejo que é talvez o ponto-chave para a pessoa ter um mega encontro crítico. Okay. E aí, quando eu coloco nessa listagem são as questões, dúvidas, perguntas que possam ser feitas numa condição dessa. E uma das questões que eu vejo são questões relacionadas ao próprio Código de Pessoal de Cosmoética. Ok, obrigada. Felipe, na página 2, na fatologia, penúltima linha, você coloca o fato de vivenciar um mega encontro crítico, enquanto com sim, ser prioritário a condição pós-dessomática. Fala um pouco sobre isso. Sim, como eu falei no início, eu acho muito difícil a maioria de nós já não ter tido contato com serenões. Não estou falando de serenão, serenões. Extrafisicamente no período intermissivo. Por quê? O intermissivista, o curso intermissivo, ele serve para fazer a programação da próxima existência, correto? Ou seja, implica numa PROEX. Uma PROEX, ela tem a tutoria de um evoluciólogo, correto? Obviamente que em algumas situações esse evoluciólogo pode trazer uma consciência mais lúcida para fazer um aporte maior, para fazer um direcionamento maior. Isso tanto de modo grupal quanto de modo individual. Então eu penso que a condição extrafísica da vivência do contato com serenões ou evoluciólogos ou semiconscientes ou teleguiados já é uma condição praticamente natural para quem hoje fez curso intermissivo. Porém, a condição intrafísica de você ter esse contato, ela já mostra que aquilo que foi planejado extrafisicamente está sendo executado. Ou seja, serve como uma proexometria, como nós estávamos falando antes. Então, obviamente, que a situação que confirma que o trabalho está sendo feito e que amplia o trabalho já realizado, ela é prioritária à condição de planejamento do trabalho. Então, por isso, a vivência do mega encontro crítico intrafísico, ela é prioritária em relação à condição da vivência do mega encontro crítico extrafísico. Fatologia, na última linha, o último item, a transconsciencialidade. A transconsciencialidade é que, no momento que você tem um contato íntimo com uma consciência deste patamar, não há como a sua cognição ficar simplista, não tem como o seu questionamento ficar superficial. Então, acaba tendo a transconsciencialidade no momento que você transcende as próprias ideias, as próprias verpons, os próprios conceitos, a própria cosmovisão. Tudo isso é ampliado, e não é ampliado em um direcionamento, é ampliado de modo generalista. A ampliação da cosmovisão em relação à holobiografia, ao cosmos, aos princípios conscienciais, tudo isso fica mais perceptível em relação à cognição que existia pré-mega encontro crítico. Então, por isso que a gente faz a correlação da transconsciencialidade. Felipe, Marilza, eu quero te dizer que eu concordo com você quando você coloca que é bem provável, não vou falar nem difícil, é bem provável que todos os intermissivistas que estão aqui, as pessoas que estão aqui, já tenham tido esses encontros no período de intermissivo e, de repente mesmo, numa projeção aí, onde você acorda mais lúcido, com maior intuições, direcionamentos dentro da sua PROEX, isso tem acontecido através de um encontro desse com um evoluciólogo, uma consciência mais evoluída. Parabéns pelo seu raciocínio. Muito bom. Agora, não vai ficar nisso não, viu? Aqui. Eu queria que você falasse um pouco sobre o entendimento parcial do real conteúdo transmitido
dentro de um encontro desse. E, bom, eu tenho mais perguntas também, mas aí você pode falar isso. A questão é a seguinte: existe uma dicotomia, existe uma diferença entre o seu nível de cognição e o nível de cognição da consciência que está sendo entrevistada, correto? Sim. Se há essa diferenciação e esse gap não é pequeno, não é no momento que você vai deglutir toda a informação que foi passada. Então, o entendimento, no momento, ele pode ser parcial, posteriormente ele pode ser parcial, e é o esforço autocognitivo da consciência que vai fazer a ampliação deste entendimento daquilo que foi passado. E não só daquilo que foi passado, mas o próprio contexto. Por que que eu tive esse encontro? O que significa? Qual a origem? Porque se eu tive um encontro e foi, por exemplo, intrafísico, tudo indica que não foi um encontro, pode ter sido um reencontro. Então, qual que é a origem minha em relação a essa consciência? Qual que é o contato que eu tenho com essa semiconsciência, com esse teleguiado, com este evoluciólogo, com este serenão? De onde vem este vínculo, que é aquilo que o professor Valdo estava trazendo hoje de manhã? Então, todo este entendimento, toda esta ampliação da cognição frente à situação atípica, rara, ela dificilmente, eu entendo, praticamente impossível ela ter a compreensão completa no momento que ela tenha a entrevista ou que ela tenha um encontro singular. Muito bom. Uma coisa também que eu queria que você respondesse, por favor. Na antepenúltima linha de Fatologia, página 2, o fato de vivenciar o mega encontro crístico enquanto... Ah, não, essa você já respondeu, é que eu marquei aqui. Mas é a pesquisa dos mega reflexos, dos mega lampejos e dos mega vislumbres, que eu queria que você respondesse, por favor. Sim. Só deixa eu achar aqui. Acho que é décima linha. Página 2. Página 2, é. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. 8, 1, 2, 3, 4, 5. Começa no finalzinho da linha. As pesquisas. Sim. Então, os mega reflexos, os mega lampejos e mega vislumbres. Então, uma situação dessa, ela obviamente que ela vai ter reflexo em toda a vida, tanto intraconsciencial da consim, quanto interconsciencial da consim. Aquela situação, nós não representamos só nós mesmos, nós representamos um grupo evolutivo, nós temos uma carga, uma holobiografia, um trabalho que, vamos dizer, que a gente representa. Então, no momento que você tem um mega encontro deste, obviamente que este encontro ele não está só derivado, ele não está só focado em você. É aquilo que foi comentado até antes. Um encontro desse, um único encontro desse, ele pode ser policármico, apesar de ser atuação em cima de uma consciência. Por quê? Porque o reflexo disso pode ser policármico. Então, este entendimento e esta pesquisa dos mega reflexos, ela leva tempo, ela não vai acontecer simplesmente no momento. Além disto, o outro é os mega lampejos. Então, assim, quais são as ideias, quais são os insights, quais são as inspirações críticas que você tem numa situação dessa? Esses lampejos, eles representam o que, eles apontam para onde e eles são revolucionários ou autorrevolucionários em relação a quê? Isso também leva um tempo a ser maturado. E, por fim, a questão dos mega vislumbres. Qual que é a prospectiva que você faz em relação a esse mega encontro crítico? Ele está acontecendo numa situação atípica, mas, como eu falei antes, ele não é uma situação para dar os parabéns pelo que você fez. É para colocar mais gasolina azul dentro do trabalho que você venha fazer. Então, esse mega vislumbre da prospectiva proexológica que se dá a partir de um mega encontro deste, você alcança até que patamar? E este patamar, como que você faz a atualização disso? Ou seja, obviamente, no meu entender, que a partir de uma situação dessa, você não vai ter a para-prospectiva de tudo no momento e aquilo vai ficar nisto. Com o tempo, outras situações, outras sincronicidades, outros fatos, outros raciocínios, outros encontros vão ampliar ainda mais aquele encontro que você teve lá atrás. Então, esta pesquisa ela torna-se contínua em relação ao momento pós-mega encontro crítico. Muito bom, obrigada. Na parafatologia, sexta linha, lá no final tem a para-identificação do núcleo do campo de energia homeostática, rígida, firme e cosmoética. Você pode falar sobre isso? Posso.
Isso entra na questão da identificação do mega encontro crítico, porque assim, neste caso do Sérgio, que eu comentei, foi um mega encontro crítico completamente inconsciente. Não teve uma maior proatividade em relação ao aproveitamento dessa situação. Em outros mega encontros críticos, a situação pode ser mais consciente. E na situação mais consciente, existe, vamos tentar fazer um exercício mental. Você está numa situação, daqui a pouco você tem uma parapercepção, essa parapercepção pode levantar algumas dúvidas em relação ao que de fato está acontecendo e vai ligar o seu radar. A partir de ligar esse radar, você vai estar mais atento ao que está acontecendo para eu estar percebendo isso. Existe alguma percepção, por exemplo, de alguma consciência mais lúcida presente? Quem? Onde? De que modo? Isto exige um nível de para-pesquisa, vamos dizer, aquilo que estávamos conversando ontem. Qual que é quem é a maior força presencial do ambiente? Isso exige um nível de proatividade pesquisística evolutiva. Então, por vezes, a pessoa ela vai se encontrar, ela vai perceber que ela está num momento diferenciado, num campo energético diferente, ela pode parar só por aí, ou ela pode tentar identificar quem que é o epicentro deste campo energético diferenciado. E nesta ação de procurar identificar este núcleo deste holopensene, você pode encontrar um grupo, uma pessoa, ou quem sabe um evoluciólogo, um serenão. Então é nesse sentido que eu coloquei essa questão. Ok, tem mais duas questões. Também na parafatologia, de baixo para cima, na sexta linha, a parapreceptoria evolutiva ocorrendo muito tempo antes do mega encontro crítico. Isso eu vejo que é uma das coisas mais sérias, porque se você tem um mega encontro deste, é o que eu falei, não é um encontro, é um reencontro. Se é um reencontro, já existe um vínculo passado. E se existe um vínculo passado, já está atuante, antes mesmo de você ter um encontro lúcido com uma consciência dessa. Então vem aquela questão, o que foi mexido anteriormente comigo que eu não tinha lucidez? Qual é o nível de amparo extrafísico existente em algumas situações que eu até considerei atípicas, mas que eu não saí da gratidão, por exemplo, que eu não saí da situação anormal, mas eu não tive uma capacidade científica de raciocínio para aprofundar essa situação e perceber o que realmente estava acontecendo. Então, este mega encontro crítico, no meu ponto de vista, ele implica numa revisão de toda a tua biografia. Porque vem necessariamente a pergunta, então, quem eu sou? Né? O que eu estou fazendo? Para que tudo isso? São perguntas que, aparentemente, você já tem respondidas, mas quando você tem um encontro deste, você revisa a escala de grandeza. Entende? Existe uma revisão do próprio responsabilidade intermissiva, da responsabilidade interassistencial, e quais foram as relações, as situações, os encontros, aquilo que o professor Waldo fala, os encontros de destino, que às vezes você achou que era um encontro de destino X, e às vezes é um encontro de destino X ao cubo. Então, assim, tudo isso eu penso que acaba, vamos dizer, vindo à tona. Então, é nesse sentido que eu coloquei isso. Tá certo. E uma última questão, na página 6, argumentologia, na exemplologia, se traz aí mega encontro crítico mínimo, intermediário e avançado. Você pode contar, caso você tenha tido esses mega encontros aí, quais que você teve e como que foi? Bom, vamos dizer, esse mega encontro crítico mínimo, que vamos dizer, eu tentei fazer uma escala a partir da própria escala evolutiva, acho que fica um pouco óbvio, né? O grau, a grandeza, a determinação desse mega encontro, ele vai ser proporcional ao seu nível de lucidez perante a consciência, a heteroconsciência, vamos dizer, a pessoa que se apresenta para você. Então, mega encontro mínimo, seria entrevista com semiconsciex. Por que eu estou colocando o mínimo a semiconsciex? Porque a semiconsciex é aquela consciência que ela já tem uma via de mão dupla em relação à intrafisicalidade e à extrafisicalidade. Isso acaba sendo o princípio das derrogações das leis intrafísicas, correto?
O serenão é a consciência que faz a derrogação das leis intrafísicas. No meu entender, a semiconsciência é o princípio do início do começo das derrogações das leis intrafísicas. Então, por isso que eu pontuei a semiconsciência. O exemplo que eu trago é a questão do Sérgio, que o professor Valdo coloca como uma hipótese, isso é importante colocar, eu nunca vi o professor Valdo afirmando que é categoricamente, mas colocando que é uma hipótese categoricamente plausível. E eu acabei convivendo com ele 3 anos, 3 para 4 anos, e posteriormente, quando o professor Valdo começou a trazer um pouco mais à tona a vivência dele, eu tive algumas reuniões, vamos dizer assim, com o Tony, não sei se o Tony está aí. Não. Tentando fazer algumas relações e identificando algumas relações entre o processo familiar dele e o processo familiar da minha família, porque existiram, ou até o momento tivemos poucas famílias dentro da Conscienciologia onde todos estavam presentes, dando aula, e que tinham principalmente filhos tão atuantes no voluntariado. Praticamente nós lá, eu, o Mike e o Charles, a gente tocava, sei lá, 50% do IPC, eu tinha 11, o Charles 13 e o Mike 15. Não, Mike 13 e o Charles 15. Então, e isso tudo coordenado pelo Sérgio. O Sérgio era o coordenador da unidade, eram os pais deles, e eu tenho muita gratidão por ele, sempre tive, porque ele foi a primeira pessoa lá no IPC que me tratava enquanto consciência, e não enquanto criança. Então, eu tocava 5 departamentos lá no IPC de Porto Alegre, com esta idade, advindo da tutoria do Sérgio. Então, isso para mim foi muito marcante, e por isso a minha gratidão. Uma outra situação, aí das outras situações, a questão do teleguiado e do evoluciólogo, aí, talvez as próprias situações aqui da Conscienciologia, existe agora o próprio heterocrítica de obra útil que está sendo feito para se fazer uma avaliação, uma investigação, uma para-investigação da possibilidade de evoluciólogo. E nós tivemos uma outra situação que nós estamos estudando ainda, não temos certeza em relação a nada, mas foi até a situação que desencadeou este verbete. Nós tivemos um encontro com uma consciência, com uma consim, que nos deixou impactado, nos deixou reflexivos, e nós levantamos a hipótese de ser uma consciência mais atípica dentro da escala evolutiva. E conversando com o professor Valdo posteriormente, ele confirmou essa hipótese, colocando vamos dizer, que a hipótese de ser um serenão, aquela consciência, era uma condição plausível e que a gente deveria investigar mais a fundo. Então, esse verbete, na prática, é uma reflexão de um encontro que nós tivemos com uma consciência que nós ainda não sabemos exatamente o que é, nem onde vai dar, mas estamos pesquisando o tema a partir de um encontro que tivemos disso aí. Felipe, oi. Aqui. Na página 4, em Paradoxologia, na quarta linha, de baixo para cima, o paradoxo da consim foco do experimento necessitar sobrepairar o mega encontro crítico para apreender as ideias vivenciadas. Por que que não é o contrário? Por que é sobreparar e não é aprofundar cada vez mais? Porque numa situação dessa, você precisa tirar o foco de você para conseguir entender o que está acontecendo. Se você se fechar em investigar e aprofundar o próprio ego, você acaba desperdiçando a situação. Porque a situação envolve algo muito maior, entende? Então, assim, eu coloco o sobrepairamento, porque o sobrepairamento é aquela situação que você sai da situação e não tem influência emocional para fazer a avaliação daquilo que está acontecendo. No momento de um encontro deste, você tem o para-impacto, porque é uma situação rara, muitas vezes pode ser inesperada, mas que você tem que tirar o proveito, você não pode deixar passar. E para tirar o proveito, você tem que conseguir não ser afetivo, não ser emocional em relação ao que você está vivenciando, e ao mesmo tempo entender a grandeza daquilo que você está vivenciando. Que é maior que o ego da exatamente. Da então, ele exige o sobrepairamento para a pessoa ter a autocognição em relação ao aproveitamento daquela consciência ou consciência que está se apresentando para ela. Isso acho que tem a ver com a minha segunda pergunta que eu tenho para ti, que é na página 5, em mitologia. Na segunda linha, de baixo para cima, a segunda, terceira, a superação do mito da autoimagem idealizada. Então, a questão da autoimagem idealizada dificultaria o processo do mega encontro. Sim, porque o que acontece? A gente sabe que a nossa autoimagem não necessariamente condiz com a nossa autorrealidade, vamos dizer assim.
Então, se você ficar fixo na autoimagem, você não consegue se abrir para a informação atípica, singular, que está sendo passada. Então, você precisa sair da autoimagem idealizada para conseguir perceber o que de fato está acontecendo. E essa autoimagem não necessariamente é a maior. Por exemplo, e aquela pessoa que ela é autodepreciativa, ela não se dá valor e aparece um evoluciólogo na frente dela. Ela não se pode, ela não tem mais direito de fazer isso, entende? Então, se ela fica fixa na autoimagem que ela tem dela mesma, ela não vai perceber o que está acontecendo. Do mesmo modo, aquela pessoa que é arrogante, que ela se acha o tal, ela não vai dar valor para a informação que ela está recebendo de uma consciência muito mais madura que ela. Então, exige a superação da autoimagem cristalizada, idealizada, para conseguir tirar proveito da situação atípica que está sendo vivenciada. Obrigado. Professor Felipe, na página 2, em parafatologia, quinta linha de baixo para cima. Você poderia comentar a vivência da cosmoconsciência? Sim. Eu, particularmente, nunca tive essa vivência, mas eu vejo que existe uma relação direta com o tema, porque a cosmoconsciência é aquela vivência onde a pessoa ela tem uma atuação mais mental somática e, a partir daí, consegue ter uma ampliação da cosmovisão e da autocognição. Um mega encontro crítico com uma consciência singular, por exemplo, um evoluciólogo ou serenão, é capaz da própria vivência fazer essa mesma abordagem autocognitiva da consciência. Então, eu percebo que o mega encontro crítico ele pode ser desencadeador de uma pós mega encontro crítico ter a cosmoconsciência, ou a pessoa ter a cosmoconsciência antes e talvez anos depois ter o mega encontro crítico e entender quem patrocinou a cosmoconsciência anterior. Então, eu vejo a relação direta do tema com a cosmoconsciência. Agora, na fatologia, página 1, primeira linha, o curso de pós-doutorado evolutivo personalizado. Você poderia ampliar? Você já comentou, mas é bom, é outro... Sim, não, a gente amplia novamente. A questão é que numa entrevista singular, por exemplo, com um serenão, por exemplo, a método inversor aos 40 anos deu uma entrevista com um serenão, essa entrevista ela é personalizada, ela é particular, ela é individual, e isso dá a possibilidade da pessoa ter uma autocognição maior do que se tivesse, por exemplo, numa explanação com a mesma consciência, com o mesmo nível de integridade, com o mesmo nível de evolução, porém, num trabalho mais geral, num trabalho mais grupal. Então, o pós-doutorado personalizado é a condição do mega encontro crítico com a consciência evoluída singular. Em sua opinião, quais seriam as opções de especialização no curso intermissivo? Olha, curso intermissivo é para evolução. Evolução é generalista. Logo, curso intermissivo, eu penso que pode ter uma especialização infinita. Vai depender das PROEX, vai depender do tema, vai depender do grupo, vai depender do momento, vai depender do contexto. Eu vejo que... quais seriam as especialidades? Eu vejo que são muitas. As próprias... existe um reflexo da própria Conscienciologia enquanto reflexo dos cursos intermissivos. Então, você pode pegar as próprias especialidades da Conscienciologia, seis, né? As ICs, as 350 especialidades, mais de 350 especialidades já colocadas na enciclopédia da Conscienciologia, enquanto especialidades estudadas no curso intermissivo. Na Maniologia, página 5, você poderia explanar a prevenção da mania de empurrar com a barriga, o autoenfrentamento das necessidades evolutivas grupais, teria algum exemplo? Sim, a questão toda é a seguinte, eu entendo que é o ponto-chave para a pessoa ter um mega encontro crítico é a condição da revisão do CPC, a revisão do Código Pessoal de Cosmoética. Se a pessoa empurra com a barriga as reciclagens intraconscienciais, ela não está fazendo a revisão do CPC, certo. Ela está sendo autocorrupta. Então, eu penso que uma pessoa autocorrupta crassa não deve ter um investimento, ou não necessariamente vai ter um investimento dessas consciências mais lúcidas de modo individual. No momento que a pessoa ela está fazendo um trabalho singular e que isso já representa um próprio grupo evolutivo, essas consciências mais lúcidas podem fisgá-la para, na realidade, fisgar o grupo evolutivo que ela está trabalhando. Então, vejo que o empurrar com a barriga acaba inibindo os encontros singulares. E esse CPC que envolve trabalho em grupo?
Sim, porque no momento que você vê as necessidades do grupo, você começa a fazer a revisão do seu CPC. Se você vê que o grupo precisa de você em tal área, e você precisa de desenvolver determinadas recins, essa recin ela já deixa de ser egóica, é uma recin porque o trabalho necessita de você. Então, o trabalho, ele trabalhar com a ProEx, ela acaba, vamos dizer, embutindo a questão das reciclagens, dos trafores, da autocognição. Então, é nesse sentido que eu trouxe esse mito. Felipe, como é que você entende a recuperação de cons? Aquela consim que, na sua caminhada de recuperação de cons, ela consegue aceder a mega cons e ela tem um patamar melhor e ela mesma não tem consciência? Não entendi a sua pergunta. Não? Um evoluciólogo, por exemplo, que não sabe que é evoluciólogo. Olha, porque eu vejo assim. Não se lembra, digamos. Existem níveis e níveis do mesmo nível. O que eu quero dizer com isso? Existem despertos e despertos. Existem epicons e epicons. Existem semiconsciex e semiconsciex. Existem evoluciólogos e evoluciólogos. Eu vejo que muitas vezes esse nível evolutivo, por vezes uma pessoa jejuna nesse nível evolutivo, às vezes ela está nesse patamar pelo próprio contexto, pela própria situação, pela própria função que desempenha. Vou te dar um exemplo. Você não acha que as pessoas que estão trabalhando hoje com proexologia de modo mais determinado e criando de um modo geral, se tornando referências dentro desse tema na conscienciologia? Sim. E hoje são as pessoas que, quem está pesquisando ProEx, vai até essas pessoas para procurar entender mais a sua ProEx. Essas pessoas desenvolvendo esse trabalho para algumas décadas ou séculos ou vidas, ela daqui a pouco pode extrafisicamente estar sendo procurada por essas mesmas pessoas e começar a colocar o pezinho na evoluciologia sem se dar por conta. Por quê? Porque ela está desempenhando um papel de ajudar as pessoas na programação existencial de cada um. Entende? Então eu vejo que a questão da escala evolutiva, ela não é tão linear enquanto ela se coloca. O que eu quero dizer com isso? O professor Valdo já colocou a questão do reurbanizador ser mais forte do que o incógnito. Sim. Ou seja, o reurbanizador enquanto serenão tem mais potencial, vamos dizer, do que o incógnito, que é CL, que é consciex livre. E que foi o próprio reurbanizador que indicou o incógnito para passar para essa condição. Então você vê que a escala evolutiva ela não é tão linear assim, ela é apresentada deste modo para a gente ter uma maior cognição, uma maior didática em relação aos patamares evolutivos. Okay. Mas eu não vejo que ela é assim tão, o desperto necessariamente ele é projetor consciente, porque o projetor consciente ele está antes do desperto. Sim. Eu vejo que a coisa não funciona necessariamente assim. E isto vai implicar em níveis de autocognição e cognição diferente. Então Sim. eu vejo que a função, vamos dizer, o contexto pode mascarar algumas situações para a própria pessoa. Aquela situação que o professor Valdo colocou, o paramicrochip pode funcionar para diminuir a lucidez da pessoa, para ela ficar mais focada numa determinada situação. Então você começa a ver que a coisa ela não é tão linear, tão assim, é passo a passo, é quem está aqui é mais alto do que quem está aqui, a coisa não é tão simples assim. Então é nesse sentido que eu vejo essa sua colocação. Beleza, obrigada. Alô, Felipe. É uma questão. Você colocou aí ao longo dessa tertúlia, né, algumas experiências da mini tertúlia de hoje com o Sérgio Muscoff e essa hipótese de vocês com um encontro possivelmente com uma hipótese de serenão. Bom, você não precisa entrar em detalhes se você não quiser, mas conta um pouco como foi o impacto desse encontro para você no sentido de que efeitos isso provocou e quais as percepções e por que que vocês levantaram essa hipótese antes mesmo de conversar com o professor Valdo, um pouco para entender esse contexto que é bem o teu foco e o teu verbete, né? Olha, em termos de... fez algumas questões aí, né? Em termos de reflexos, assim, o que que eu posso te falar? Uma das coisas que fez a gente ponderar, o que me fez ponderar mais com mais seriedade essa hipótese, foi a própria questão dos reflexos que eu estava tendo naturalmente, sem fazer esforço. Então, por exemplo, aquilo que eu comentei contigo ontem. Eu sempre tive aí, sempre observei o seu exemplo enquanto escrita. E sempre percebi a dificuldade minha de ter a rotina que você tem com maior facilidade da escrita. Tentei fazer isso algumas vezes, nunca se consolidou. Desde que a gente teve esse encontro,
sem, naturalmente começou a vir aquela vontade de escrever, aquela necessidade de escrever, e principalmente uma coisa que eu sempre vi o professor Valdo falar e sempre achei que, sinceramente, não era para mim, o vício em escrever. Eu vi o professor Valdo falando assim, não, na hora que a pessoa começa a escrever, ela não quer mais parar, ela quer largar tudo. E eu falava, não, quem é mais lúcido pode ser, eu, de jeito nenhum. E algumas madrugadas eu já passei de lá para cá escrevendo, pegando, sei lá, 7 da noite escrevendo, indo até 3, 4 da manhã, e a Silvia batendo na porta, vem dormir e para de escrever. Então, assim, isso para mim não é um troço natural, mas passou a ser. O que, que aconteceu para passar a ser? Sabe, o que houve para acontecer essa situação? Outras questões, a própria facilidade de aumentar o nível de autocognição perante o fluxo do cosmos. O entendimento não, eu não vou chamar de profundo, mas não tão simplório como era anteriormente. Então, alguns reflexos desses aconteceram que me fizeram questionar assim, o que está acontecendo? O que, que aconteceu? O que eu estou passando por o quê? Mas isso que você está colocando é a posteriori e até um tempo depois. A posteriori. Agora, a minha pergunta é também com relação, isso também é relevante, sem dúvida, mas é com relação ao momento. Ao momento. Que o momento certamente teve algum aspecto que chamou a atenção, sem que dúvida. Sobressaiu, e, enfim, é isso que eu queria entender um pouco mais. Ao momento foram algumas, sim, não foi uma situação, foram... Talvez a gente elencou quase 2 dezenas de situações que fizeram de uma situação aparentemente normal, de ela tornar-se anormal, né, atípica. E uma coisa que me fez, a gente foi visitar uns amigos, e aí nesta visitação, por acaso, tinha uma pessoa sentada no canto da sala, olhando televisão, olhando Faustão, sei lá. Com a cara de, eu lembro até hoje, com a cara de parvo, de besta ou de qualquer coisa nesta terminologia. Só que a força energética do ambiente era descomunal. Eu via, eu percebia praticamente, a associação que eu fiz foi com blocos de concretos de energia circulando com uma força anormal dentro do ambiente. E aquilo movimentando e movimentando e movimentando, aí entra naquilo que a gente estava conversando com o Ricardo. De onde vem isso? Qual que é o núcleo disso? Quem que está fazendo isso? E aí eu comecei a tentar fazer o sensoriamento de cada uma das pessoas, e me chamou muita atenção aquela pessoa que estava lá no canto. Essa pessoa foi convidada para se juntar ao grupo, e se sentou na mesa, a gente estava tomando café, se sentou na mesa para bater papo, e ficou lá como se estivesse moribundo. E eu comecei a fazer o censuramento de cada uma das pessoas, e as pessoas começaram a debater questões políticas, questões de direito, questões da vida cotidiana. E eu comecei a perceber que essa pessoa, aparentemente boboca, ela só observava, tinha um nível de retidão energética absurdo, assim, o impacto que me dava de olhar para ela era de fazer uma revisão da minha vida, de começar a refletir sobre, principalmente, as minhas rotinas. E aí eu quis começar a tentar levar a conversa para ela. E aí algumas pessoas faziam algumas perguntas e eu comecei... Não, antes de começar a levar a conversa para ela, algumas pessoas estavam conversando e ela fazia intervenções que acabavam o assunto. Sabe aquela intervenção que... resolutiva? E eu comecei a achar, não, se eu estou percebendo esse nível de retidão, de energia diferente, e essa pessoa, ela tem essa capacidade de resolver o problema e fazer aquela cara de boboca, tem alguma coisa acontecendo aqui. E aí eu comecei a tentar levar a conversa para ela. Na hora que eu comecei a levar a conversa para ela, uma pessoa assim, não, você não está entendendo, Felipe. Você quer entender ela, você tem que perguntar o seguinte, quantos anos você acha que ela tem? Era uma senhora. E aí eu olhei assim e falei, bom, não sei, 70? Tinha 96 anos. E aí aquilo já me deu um primeiro impacto. E aí o segundo impacto foi, pergunta quantos remédios ela toma. Nenhum. E aí eu perguntei assim, mas como? Ela colocou, não, eu não tenho dor, não tenho, me sinto bem, eu vou no médico, o médico pergunta se eu estou bem, eu falo que estou bem, eu vou vir para casa. Nunca tomei remédio nenhum, nunca tomei situação nenhuma, me sinto bem, tenho a minha vida ativa e está tudo certo. Então esses foram alguns indicativos intrafísicos. Eu não tinha dúvida nenhuma que foi que a pessoa tinha macrossoma e N outras coisas aconteceram, que aí eu acho que não vem muito ao caso colocar. Mas N situações atípicas nesse sentido. E a gente conversou, eu e a Silvia conversamos, e eu cheguei para a Silvia assim, olha,
Eu acho que a gente encontrou uma pessoa diferenciada dentro da escala evolutiva, com certeza é melhor que a gente. Eu não tenho dúvida nenhuma em falar que é melhor, essa pessoa é melhor que a gente. E eu penso, e ela é, o que, que tu acha? Não, eu penso que essa pessoa é desperto para cima. Ela, pois é, quando a gente estava indo de carro visitar, né, esses amigos nossos, me veio na cabeça que hoje a gente ia conhecer um serenão. E eu falei, não, calma, isso também não. E a Silvia, bom, eu estou falando que me veio na cabeça. E aí aquilo ficou, sabe, instigando, martelando. E aí aconteceram outras situações, outras coisas vinculadas a isso, mas enfim, na volta para cá, eu fiquei com aquilo na cabeça, não saí isso da minha cabeça, não conseguia parar de pensar nisso. E aí eu fui conversar com uma pessoa que eu tenho confiança para ver, ó, tô doido, não tô doido, tô irracional, tô racional na abordagem. E quando eu comecei a relatar os fatos com detalhes, no momento que eu fui falar, não, e a nossa hipótese é que essa pessoa seja um serenão, eu não consegui terminar a palavra. Por quê? Quando eu comecei a falar se, eu senti um, não foi um banho, foi um fluxo de energia diferenciado. E ao mesmo tempo que esse banho de energia vinha, esse fluxo de energia vinha, eu comecei a chorar compulsivamente. E... Não é o teu padrão. Não. Com certeza não. Só que eu comecei a chorar e eu não me sentia emocionado. E eu não sei explicar. Eu não sei explicar, eu não sei o que, que houve. Eu sei que eu sentia... Não era um vazio, mas é como se fosse. Não era um vácuo, mas é como se fosse. Não era emoção, mas eu não conseguia parar de chorar. E eu não consegui terminar a palavra. Aliás, eu nunca te vi chorar, para ser bem sincero. É. Isso foi na epígrafe, pensa a situação. E o mais engraçado é que essa pessoa da minha frente começou a chorar junto. Os dois. Na epígrafe, só faltava botar a mão dada chorando. E eu perguntei, o que você está sentindo? Eu senti um fluxo de energia e eu não sei. Eu não sei. E eu, pois é, eu também não sei. E isso para mim foi a chave de assim, eu tenho que levar isso mais a sério. Porque eu não posso desconsiderar esse fluxo de energia que eu recebi na hora que eu fui falar a palavra serenão. Então eu cheguei em casa e falei, Silvia, aquela tua hipótese, eu quero ir falar com o Valdo, vamos falar com o Valdo. Fomos falar com o Valdo, passamos 50 minutos na mesa dele, ele quis saber de tudo e mais um pouco, perguntou tudo que você possa imaginar e um pouco mais, e ao final ele deu o diagnóstico dele falando que tudo indica que é possível sim que seja um serenão e que a gente deve levar isso mais a sério. Então... Vamos dizer, existem outros fatores disso, mas é mais ou menos nessa linha a situação. Agora, uma outra questão. Você avaliando hoje, você tem algum arrependimento, alguma coisa que você acha que você poderia ter feito no momento e não fez? Sem dúvida nenhuma. Assim, mais como, né, para a gente também ficar vacinado. Esse verbete, na realidade, é nessa. O grande motivo é essa situação. Por quê? Porque o professor Valdo, ao mesmo tempo que ele colocou essa situação, ele foi bem enfático conosco em colocar o desaproveitamento que nós tivemos da situação. Então ele colocou, vocês não tiveram inteligência contextual para saber aproveitar isso que aconteceu com vocês, mas vocês tiveram experiência. E aquilo, a gente tentou argumentar com o Valdo, mas Valdo, e não sei o quê, mas e as pessoas, e o tempo, e o horário? Ele, não, tudo, você tem que mandar tudo isso para aquele lugar e dar um jeito de aproveitar isso melhor. Vocês não souberam aproveitar, vocês foram ingênuos, a situação se colocou, aí eu ainda tentei falar, mas Valdo, você sempre não fala que quando a gente está presente a consciências mais lúcidas, a gente deve baixar a cabeça e deixar a pessoa dar indicação para fazer alguma coisa? Aí ele, seu bobo, se ela foi até vocês, essa era para a indicação. Vocês não foram atrás dela, ela estava esperando vocês. E aquilo mexeu comigo. Pronto. E aí eu comecei a refletir demais em relação a isso, comecei a estudar tudo que o Valdo coloca nos tratados em relação à serenologia. E aí, numa dinâmica com o Pedro, novamente, você deve lembrar, onde foi feito 4 perguntas, você fez uma, eu fiz outra para a Conciex, eu fiz uma pergunta no seguinte sentido, como entender o que aconteceu conosco, sem falar o que aconteceu, ninguém entendeu nada, eu não queria que ninguém entendesse, nem eu estava entendendo, mas o que a Conciex falou muito, mas o que ela falou, o resumo da ópera, que houve uma paracondução extrafísica, mas que nós temos que pensar o que nós deixamos de fazer para ter uma atuação tão vexaminosa como tivemos. E isso foi para mim foi a chave, assim, porque o nosso entender, nós não conseguimos aproveitar tudo aquilo que deveria, e aí quando eu coloco neste verbete aquela listagem das 30 categorias de pergunta,
que na hora que foi colocado isso, eu comecei a me pensar assim, ok, se eu revivesse isso hoje, quais perguntas eu faria para um serenão? Eu não sei. Não sei. Então isso para mim criou um impacto. Por quê? Porque você pesquisa em vexologia também. É colocado no, como uma das metas da inversão existencial a entrevista com o serenão. Se eu me preparo para Invex como um todo e esse tema eu deixo de lado, que nível de eficácia de Invex eu estou tendo? Então isso mexeu demais comigo, entende? Então, pós assim, a situação que você falou, tem alguma coisa que você se arrepende? Sim, não ter pensado nisso antes. Não ter me preparado para isto antes. Não ter encarado essa situação como uma hipótese real a ser conquistada por um intermissivista. Eu não posso te falar que a gente teve esse encontro com o serenão, porque ainda é uma hipótese, eu não posso ser religioso em falar que é. O próprio Waldo colocou isso, olha, eu não conheço, não sei, não fui eu que venci, mas pelo que vocês estão, tudo que vocês me relataram bate com aquilo que eu entendo com serenologia, mas eu não tive experiência. Mas independente de ter ou não ter, isso para mim, sinceramente, ficou muito secundário. A questão, para mim, prioritária, ficou a falta de preparação para a evoluciologia, para a serenologia. Por exemplo, o professor Waldo fala que a pré-intermissiologia, a prospectiva da pré-intermissiologia é que muitos de nós, dentro de 200 anos, chegaremos à condição de semiconsciex. Quem são os amparadores de semiconsciex? Despertos? Epicons? Tenepsistas? Não tem lógica. É daí para cima. Então, se daqui a 200 anos a gente pode estar com a condição de semiconsciex, é porque daqui a 200 anos a gente pode estar com um vínculo muito mais íntimo com serenões, evoluciólogos, teleguiados. E isso tem que ser encarado de um modo palpável, real, objetivo, não mítico. Sério. Então, independente da situação, se foi ou não foi, isso para mim ficou tudo muito secundário, entende? O que para mim ficou mais foi a lição, o aprendizado, ou o que a palavra que a Consex usou, o vexame intrafísico em ter tido um investimento extrafísico e não ter sabido tirar proveito como deveria ter sido. Porque proveito a gente tirou, mas não como talvez poderia ter sido. Então essa situação para mim foi a mais, é o resumo, e é principalmente na hora que a Consex me falou, se vocês não se prepararam para isso, e o Waldo colocou, vocês foram ingênuos e não souberam tirar partido, esse verbete é no sentido de refletir em relação ao que aconteceu. Se você observar o verbete, eu tentei levar o, tem vários máximos, né? O detalhismo em todo o verbete. Muitos máximos. Isso foi de propósito para tentar chegar ao máximo de cognição que eu tinha hoje, que eu tenho hoje, sobre o que aconteceu. Foi de tentar, vamos dizer, suprir uma carência que aconteceu quando aconteceu essa vivência. Felipe, você acha que a CCCI ainda tem uma visão mística da escala evolutiva? Eu não tenho dúvida nenhuma disso. Tanto é que hoje tem pessoas na Conscienciologia que já estão encarando a dispersidade como um fato e não colocam elas abertamente porque sabem todas as ocorrências que derivam de uma pessoa mesmo vir aqui e afirmar eu sou desperto, eu sou evoluciólogo, eu sou epicom, eu sou qualquer coisa nesse sentido. Isso mesmo, concordo. Felipe, aqui na parafatologia, oitava linha de baixo para cima, o para entrelinhamento do mega encontro e das informações recebidas. Isso aí é porque, para a pessoa entender uma situação dessa, ela não pode ficar simplesmente no, na situação aparente. Eu comecei a entender um pouco mais aquilo que o professor Waldo fala da questão do histrionismo. Se você ficar na aparência, se você ficar naquilo que é histriônico, você não vai entender o real valor da consciência. E, além disso, você não vai entender o para entrelinhamento que está acontecendo. Então, existem situações entre linhas sutis que implicam, que estão implicadas numa situação dessa. Mas, se a pessoa não tiver hiperacuidade, esse para entrelinhamento passa batido. Por exemplo, nessa situação dessas energias que a gente sentiu nesta casa, a gente poderia simplesmente pensar que era uma energia, um ambiente mais positivo. E ter tido contato e não ter percebido nada. E, além disso, eu fiquei pensando, ontem, o Nonato, na tertúlia dele, ele colocou a indignação que ele ficou quando aconteceu aquela sincronicidade na escrita, né? É a mesma coisa que eu vivenciei nessa situação. Porque quantas situações que eu já não posso ter vivenciado que passaram batidos? Por exemplo, o caso do Sérgio.
Foram 3 anos de convívio na casa dele. Como é que eu nunca parei para pensar a respeito? Nem assim uma hipótese, nem um vislumbre, nem... Eu sou muito tacanho ainda. Então, essa situação, ela demonstra uma inabilidade de entender o para entrelinhamento. Agora é lógico pensar que semelhante impacto, para impacto, pode produzir de início uma, como podemos dizer, uma anestesia. Depende o nível, né, e a força que pode você perceber do encontro. Mas lógico, é de início, pois a pessoa vai aos poucos, isso no melhor dos casos, né? Vai podendo acessar e compreender a ideia, né? E ir melhorando. Mas de início pode acontecer como uma paranestesia. Depende. Sinceramente, para mim, eu imaginava que uma situação dessa ela implicava uma maior, vamos dizer, encarava assim como sendo quase um show extrafísico, sabe? Nossa, um negócio que você vai sentir tudo, vai ampliar tudo, e a coisa não é assim. O que eu percebi é que a coisa é muito mais na sutileza do que na extravagância. Ou seja, é muito mais a sintonia fina com um padrão diferenciado do que aquela energia que vai... Sabe? Que era a percepção que eu tinha. Nossa, se aparecer um serenão aqui no tertuliário, ele vai... Né, isso aqui vai virar um foguete. E a experiência que a gente teve, pelo menos na minha parte, não foi isso. Foi uma situação muito mais a questão da sutileza, do refinamento, do burilamento, do mater pensene, do que especificamente uma questão. Mas justamente mais... acessar a sutileza é muito difícil. Acessar Sim, a sutileza. Na principiologia, o último item, poderia ampliar a compreensão maior, profunda e abrangente do princípio de evolução grupal interassistencial? É que tudo isso é para evolução, né? É para evolução, é para interassistência, é para TARES. Como eu falei, isso não é uma situação que vai colocar a pessoa como, meus parabéns, bater palma, você conseguiu chegar até a meta. Não é isso. Olha o trabalho que você tem para fazer, olha o trafor que você tem que desenvolver, olha o trafal que é faltante em relação à sua programação existencial, e olha o investimento que você tem para poder desenvolver aquilo que você quer. Então, a gente pode falar que tudo isso, o resumo da ópera é evolução. Né? Felipe. Em relação à sua casuística, passada a experiência, o que é que você está trabalhando, assim, quais são os pontos que você está trabalhando para que no próximo encontro com esse serenão você tire o maior proveito? Primeiro que eu não sei se eu vou ter esse próximo encontro. Com esse. Possível, tudo é possível. Mas a intenção, aquilo que eu estou tentando fazer, era aquilo que eu já tinha antes enquanto meta, mas não colocava em prática. Então, hoje eu estou tendo uma rotina de escrita do segundo livro mais firme, já há alguns meses, já desde vamos dizer, praticamente esse ano todo, e a coisa está andando, isso implica em autocognição, isso implica em autopesquisa, isso implica em burilar alguns trafares, isso implica em fazer algumas recins que estavam sendo empurradas com a barriga. Aquilo que o professor Nonato colocou ontem, que a GESCOM ela é um reflexo das recins da pessoa. É hoje o que eu estou vivenciando, utilizando o mega foco na escrita, no livro, para que isso possa me qualificar para, não para ter novamente um encontro desse, porque, sinceramente, pode parecer estranho falar isso, mas, de fato, eu deixei essa condição como secundária, porque isso não resolve. Ter contato com o serenão não resolve. Se conhecer alguma consciência mais lúcida resolvesse automaticamente, a presença aqui do professor Val todo dia, que é muito mais importante do que um contato de 2 horas com uma pessoa, o contato com o professor Val com 10 anos, eu acho, 15 anos, 20 anos, é muito mais prioritário do que um contato efêmero de 2 horas com uma outra consciência, já resolveria, e a gente vê que não resolve. Quantos ainda que 20 anos depois de Conscienciologia ainda não dominam o EV? Assim, é uma autocorrupção bizarra, bizonha, vexaminosa. Então, o que eu estou tentando fazer não é nada além daquilo que já não é falado dentro da Conscienciologia. Não existe nenhuma magia, não existe nenhuma neo-verpon transformadora, mas é colocar em prática aquilo que a gente já sabe. Felipe, oi. Na página 5... Em fobiologia, o primeiro item ali, a decidofobia ao longo da vida inibindo os mega-encontros. Fala mais um pouquinho aí.
Desculpa, eu não consegui... Na fobiologia, tá. Na página 5, o primeiro item. A decidofobia ao longo da vida e nem bem no mega encontro crítico. Sim. Porque assim, se coloque na posição de um serenão ou de um evoluciólogo. Você vai investir numa pessoa que não decide? Você colocaria a sua energia, o seu esforço, o seu tempo numa pessoa que você sabe que não vai decidir? Então eu penso que a decidofobia, ela inibe essa situação. Por quê? Porque a pessoa não toma posição. O que adianta? Fazer para bonito, esse pessoal não vai perder tempo. Então eu penso que a decidofilia, ou seja, a decisão, é isso que o professor Valdo está trazendo já há algum tempo, o auto-absolutismo. Decidi, decidiu. Está decidido. Não tem meia volta. Isso é o que vai fazer você ter força para atrair gente que pensa desse modo. Felipe, na página 2, você poderia aprofundar o que, que você está querendo explicar ali na oitava linha, de cima para baixo? Você fala as pesquisas dos mega reflexos, dos mega lampejos e dos mega vislumbres. Sim, isso aí a gente já colocou antes, é que uma situação dessa, veja, eu estou até hoje refletindo sobre o que aconteceu. Eu não entendo ainda, não posso falar que eu entendo o que aconteceu, que eu já percebi, muito pelo contrário, eu não acho que chegou a 10%. Hoje mesmo o professor Valdo estava colocando na mini tertúlia uma situação que ele entendeu agora, que ele convive há quantos séculos. Então, assim, no momento que você tem uma interação, seja com um serenão, seja com um evoluciólogo, seja com uma semi-consciência, existem situações que você vai ter lampejos de lucidez, mas que não é ainda a autolucidez total, profunda, de fato. Você vai ter vislumbre daquilo que você pode fazer, mas provavelmente você não está enxergando ainda aquilo que você vai fazer. Então, toda essa condição... ele implica que o momento, ou, apesar de ser um par-encontro, ele é efêmero, ou seja, ele tem um início, meio e fim, ele se perpetua na pesquisa daquilo que de fato aconteceu. Então, por exemplo, já me aconteceu situações de estar aqui e de perceber as mesmas energias na tertúlia da energia que eu percebi naquela casa onde eu entrei. E ir falar com o professor Valdo e o professor Valdo confirmar. Professor, estou percebendo aquela energia, daquela consciência, blá, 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 blá. Então, assim, a coisa continua. Não começou no encontro e não terminou no final do encontro. Então, o que eu estou querendo chamar a atenção disso é a pesquisa, porque a pessoa ela continua com a proatividade de aumentar o nível de autocognição perante o auto-trafor, perante a convergência do Mater Pensando com o Mega-trafor, para ela poder desempenhar aquilo que ela pode desempenhar. Agora, também queria aproveitar, na página 3, na tecnologia, você poderia aprofundar a técnica da Invex sendo menina dos olhos dos evoluciólogos e serenões? Sim. Vamos pensar o seguinte. A serenologia, de um modo macro, de um modo idealizado, de um modo, vamos dizer, conceitual, ela é a derrogação das leis intrafísicas, a partir do princípio da não desconexão, do não restringimento intrafísico da ressoma até a dessoma. Qual que é a técnica da conscienciologia hoje que começa a fazer isso, de algum modo? É a técnica da Invex, onde ela propõe que o jovem, desde a juventude, consiga aumentar a sua recuperação de cons e desempenhar um papel tal qual desempenha extrafisicamente relacionado à assistência extrafísica. Então, assim, a Invex ela é a menina dos olhos dos evoluciólogos e dos serenões, por quê? É a turma que ela tem ela já começa intrafisicamente a representar uma situação vamos dizer, transgredir o restringimento intrafísico. Ainda é amador, ainda é vamos dizer, imberbe, mas não deixa de já ser. Então, por exemplo, eu pego o meu caso específico. Eu me lembro muito bem de, aos 11 anos, estar procurando ter cadernos de tentar identificar a minha PROEX, de estar fazendo pesquisa para identificar a minha programação existencial. Eu quero, na próxima vida, conseguir só 7, aos 8. Até o ponto... quem sabe daqui a alguns séculos ou milênios, que isso possa ser cada vez mais, ou seja, a atuação do restringimento ser menos eficaz sobre a minha cognição. Então, eu vejo que isso tem um impacto no seguinte, se essa turma que ela está tendo um maior respaldo ou referência em relação a essa questão do não restringimento intrafísico, é essa turma que os amparadores estão investindo.
Não é à toa, hoje para mim é mais claro isso, não é à toa que o professor Valdo coloca método inversor aos 40 anos, a entrevista com o Serenão. Eu penso também que não é a primeira entrevista com o Serenão. Só que muitos de nós já podemos ter tido isso extrafisicamente e hoje a ideia é ter isso intrafisicamente. Por quê? Mostra que aquilo que foi planejado extrafisicamente está de fato indo no caminho, né? Está tendo um crescendo, está mais ou menos ajustado. Então vejo que é mais ou menos por aí. Uma outra coisa que me deixou um pouco chocado, quando eu comecei a fazer essa revisão na bibliografia da Conscienciologia, do que tem de serenologia, tem uma sessão, né, a sessão de serenologia no Homo Sapiens Urbanizatus, que tem no Pacíficos, que tem uma parte lá que ele tem uma frase assim, que ele coloca que para mim impactou. Ele colocou assim: o serenão está para o extrafísico tal qual o inversor está para o intrafísico. Ou seja, o que eu entendi disso? O serenão é a referência extrafísica daquilo que consegue utilizar da melhor maneira possível a extrafisicalidade. O inversor é aquilo que existe intrafisicamente e consegue, ou que se propõe a utilizar a intrafisicalidade do modo mais homeostático, otimizado. Então, assim, existe uma relação direta em vexologia e serenologia. Eu não acho que... Eu sempre achei aquela método inversor aos 40 anos um pouco utópica, mas eu hoje, para mim, ela é muito... não é só factível, ela é intrínseca, ela é inerente, ela faz parte do contexto. Não é algo fora da curva, entende? Essa é a minha percepção em relação à invexologia e à serenologia. Felipe, você fazendo tendo uma visão analítica sobre o encontro com essa serenona, possível, né? Você acha que ela tinha autoconsciência da condição dela? Olha, eu tenho muita dificuldade de responder isso, mas a minha lógica tenderia a levar que sim, porque teve um momento, que foi um outro momento que me despertou assim, as situações, que foram N situações que eu não relatei aqui, né? Que eu acho que não vem ao caso, mas teve uma coisa que eu acho que dá para ser falado. Eu questionei assim, como fazer, porque eu já estava desconfiado que alguma coisa diferente era, mas não serenão. Como fazer para chegar na sua idade com esta nível de homeostase? Você perguntou? Perguntei. E a pessoa falou assim, olha, são duas coisas. Uma, o que você come. Eu tive um problema gastrointestinal na minha juventude, onde me obrigou a, durante toda a minha vida, comer saudavelmente. É aquilo que o professor Valdo fala, né? A questão do serenão, ter uma doença física. Quem tem um paramicrochip. Exatamente. Além disso, né, ela falou, mas isso não é o ponto. O ponto principal é aquilo que você pensa. As pessoas são muito pessimistas, de modo geral, o que faz elas se intoxicarem a partir do próprio pensamento. A pessoa que quer chegar bem na terceira idade, ela tem que ser mais otimista. Não há motivo para a gente pensar que algo vai dar errado. Porque se a gente acha que algo vai dar errado, se mexe e faça alguma coisa. Ficar pensando que vai dar errado, não resolve. Se você já coloca o seu pensamento que vai dar errado, porque você não vai fazer nada. Então, uma coisa que eu considero que eu tenho, ela falando, que eu tenho para chegar na condição que eu tenho hoje, é que o meu pensamento é otimista e as pessoas são pessimistas de modo geral. O que ela estava falando? Pensei. Base da Conscienciologia. Agora, professor Felipe, gostaria que comentasse a casuística peculiar do mega encontro crítico projetivo não rememorado. Também gostaria de saber o que é o paramicrochip. Em relação ao mega encontro crítico não rememorado, é aquela situação onde a pessoa acorda, tudo mudou, não é mais a mesma que foi dormir, mas ela não tem consciência, ela não tem rememoração daquilo que aconteceu. Então, pode ser que tenha acontecido alguma atuação extrafísica dos amparadores de modo a fazer alguma reciclagem, trazer alguma ideia, fazer alguma paracirurgia, alguma coisa pode ter acontecido. Então, a gente chama atenção para essa possibilidade, porque eu entendo que é essa percepção que algo está diferente que leva a pessoa a entender o que aconteceu. Se a pessoa não identifica os indicadores, ela não vai identificar o fator desencadeador. A outra coisa que era? O paramicrochip. Existe um verbete chamado paramicrochip na enciclopédia. Você pode baixar a partir do próprio site da Tertúlia e na letra P e baixar o verbete, que eu acho que vai lhe dar uma condição maior de entendimento da situação. Mas praticamente você pode pensar como um
um fulcro de energia, uma atuação, uma mini peça energética no para, uhum, no paracérebro, onde altera a nível de cognição e o nível de desempenho cognitivo da pessoa em prol de uma determinada função que ela vai desempenhar intrafisicamente. Mas existe um verbete que aconselho a dar uma estudada que vai para ampliar mais. Tem uma pergunta aqui geral. Teletertuliano, ele coloca assim: estudo sobre projeciologia e tem pesquisado muitos artigos do professor Vieira. Gostaria muito de entender como ocorre o seguinte fenômeno. Quando uma consciência fora do corpo pensa num determinado local físico, como, por exemplo, a sua casa, a sua escola, sua igreja, para lá se transporta quase instantaneamente. Ora, para isso, se é necessário interpretar o espaço físico não como um local com realidade independente, mas como um ponto de espaço conectado a toda a mente, por favor, poderiam me explicar esse fenômeno? Qual lei ou leis estariam envolvidas nesse fenômeno? Eu vou responder aqui, se algum especialista se habilitar, faz favor, né? Olha, em primeiro lugar, excelente, você está interessada aí estudando projeciologia, né? E com certeza são muitas as experiências que a gente pode tentar. E basicamente, o que, é que eu te digo? É, essa questão da conexão, né, na mente, enfim, de fato, as coisas, as realidades em si estão sim conectadas. A gente coloca assim, acho que você pode pensar em abstrair essa questão das leis intrafísicas de espaço e tempo. Isso é uma coisa, você tem que pensar numa outra condição que extrafisicamente essas leis não existem. Existe sim uma lei de coexistência das dimensões, a questão das dimensões intraconscienciais, que na verdade existem em função da sua condição existencial, né? Então, dependendo do seu nível evolutivo, daquilo que você pensioniza, daquilo que você almeja, do que você objetiva, aquilo vai conectar você com determinadas realidades. Isso não quer dizer que existam várias realidades diferentes em vários pontos. Não, a realidade intrafísica é uma. É aquela que você habita, que você reside ou que você estuda. Mas, paralelo a ela, existem várias dimensões conscienciais, como a gente chama. São dimensões existentes e coexistentes, na verdade, em, vamos dizer assim, em vibrações diferentes, né? Em padrões diversos de pensionização. Então, é natural, quando você está projetado de mental soma, de psicossoma, você vai entrar em contato de modo mais instantâneo com as dimensões que você pensioniza, porque nesses estados, você de psicossoma ou do corpo mental, você não tem essas barreiras físicas que nós temos aqui com esse corpo físico, né? A questão de tempo e espaço é secundário, não é alguma coisa rígido como é aqui na intrafisicalidade, nessa dimensão mais densa, como a gente coloca, né? Pessoal, não sei se alguém quer comentar alguma coisa, se tem alguma... Tudo bem, então? Quer falar, Marcelo? Daria que a questão da taquirritmia, né? Ah, sim. Que a consciência fora do corpo, o pensamento, ele é ação. A gente, exatamente, é muito condicionado pela matéria física, e para a energia, esse tempo e espaço, ele se modifica. E no caso da matéria física, é uma energia mais densa, então tudo passa mais devagar, mais, uhum, lento, e a gente se condicionou a essa conformidade de tempo, que é uma criação humana. Agora, fora do corpo, como você está explicando, a consciência, ela é muito mais instantânea, né? Que é a autotaquirritmia, que, exatamente, é essa instantaneidade da manifestação. Exatamente. Muito bom. Temos aqui ainda algumas perguntas para o professor Felipe. Em parafatologia, na página 2, final da quarta linha, você poderia comentar os efeitos renovadores dos extrapolacionismos parapsíquicos? Sim, tentar ser breve para a gente poder responder as outras também. Mas a questão da extrapolação parapsíquica, ela torna-se um novo referencial para a pessoa. Então, você pensava que poderia ir até X e o extrapolacionismo mostra que você pode ir até X mais 10. Então, você cria um novo referencial de objetivo, de meta, de parâmetro para fazer a própria avaliação do fenômeno, do parapsiquismo, de outros fenômenos que você tem. Então, a própria reperspectiva da referência parapsíquica,
ela torna-se algo, vamos dizer, um efeito de modificação do modo pensênico da, da autocognição da consciência. Então, eu penso que eu, isso é só um exemplo, né? O outro aí vai depender de cada fenômeno, de cada contexto, mas o fenômeno, por ser extrapolacionista, ele é algo fora da curva para a consim e que vai levar, obviamente, a provavelmente efeitos fora da curva para a consim. Claro. Por acaso, você já vivenciou algum extrapolacionismo parapsíquico atípico que possa ser divulgado agora, nesse período intrafísico atual? Alguns. Um que eu posso falar, que para mim foi um extrapolacionismo, e que eu já falei num outro verbete que eu apresentei semana passada, de senha pré-duplista, foi a questão da xenoglossia, que é você falar um idioma que você não conhece durante algum período em virtude de algum acoplamento com consciex ou com consim distinta, que provavelmente fala um outro idioma, né? Aí eu sugiro dar uma olhada no verbete senha pré-duplista, tem na página do Tertuliarium no YouTube, tem uma série de extrapolações parapsíquicas que eu comento nesse verbete. Muito bem. Felipe, você, na página 6, ainda naquela tua listagem, no item número 27, é algo que eu diariamente me questiono, que é a questão do heterodesempenho, né, na performance interassistencial. O que você poderia... relacionado ao verbete pontuar com relação a isso? Isso é aquilo que a gente falou o verbete inteiro. O hétero desempenho é você ter a percepção cognitiva do real desempenho que outra pessoa está tendo, independente da aparência do desempenho que ela tem. Que isso se faz a partir do quê? A partir da força presencial, a partir dos efeitos que a pessoa faz. A gente vai perceber que às vezes a pessoa vai sim falar uma coisa e fazer outra. Por quê? Porque às vezes ela não pode falar aquilo que exatamente ela está fazendo. Então, essa análise do hétero desempenho vai dar cognição em relação à escala evolutiva de cada um. Então, vou aproveitar a sua pergunta e falar um pouquinho dessa listagem, assim, já que é 12 e 11. 10 minutinhos, sim. Essa listagem que eu tentei fazer é o assim... é a dica, não é bem dica, mas assim, é a avaliação que eu faço sobre nós hoje na CCCI em relação a uma situação inusitada desta. Eu vejo que a mensagem que eu gostaria de passar é não passar aquilo que eu passei, ou seja, daqui a pouco aconteceu uma situação atípica e você não sabia o que fazer. Então, essa listagem de 30 questões, não são 30 questões, são 30 categorias, foi a autocognição que eu consegui tentar espremer daquilo que hoje eu já tenho, vamos dizer, listado, catalogado, de se acontecer uma outra situação dessa, questões que me interessariam a trabalhar. E aí eu gostaria de ler esse último parágrafo, que eu acho que é o resumo da ópera, que tem relação com essas 30 categorias. Essas categorias vocês vão ver que tem algumas auto, ou seja, a respeito de si, e algumas coisas hétero a respeito da personalidade entrevistada. Obviamente, a quantidade de auto é maior do que a de hétero, de propósito, porque eu vejo que a questão é como saber tirar proveito para si, e não simplesmente bisbilhotar quem que é a outra pessoa. Então, eu coloco assim no último parágrafo deste verbete, para a prospectivologia. Sob o enfoque da pragmaticologia, ou seja, da pragmática, do pragmatismo, importa a consciência interessada na vivência do mega-encontro crítico não ter postura de improviso ao aguardar tal fato para ponderar sobre a ocorrência. A autopreparação prévia, através do trinômio autocognição, papel, caneta, desafia a autocosmovisão sobre a maneira de tirar proveito dessa experiência, fazendo a profilaxia de atuação constrangedora de a consciência não saber aproveitar o momento singular. Então, em virtude do tempo, se eu pudesse fechar aí o assunto com alguma coisa, aquelas pessoas que têm interesse pelo tema e acham interessante uma situação dessa, é ver o nível de autocognição a partir do levantamento de questões de que você faria numa situação dessa, para estar preparado para quando acontecer, que provavelmente eu penso que isso vai ser cada vez mais comum dentro da conscienciologia, pelo rapport que hoje nós estamos fazendo, que essa situação não seja constrangedora e que a pessoa consiga tirar o maior proveito dessa situação, pelo menos é um movimento que eu estou tentando fazer. Muito bem. Obrigada. Pessoal, nosso tempo está encerrando. Eu agradeço a presença de todos vocês, dos teletertulianos, do professor Felipe. Esperamos aí mais 100 verbetes, pelo menos.
Muito obrigada a todos e os nossos comerciais. Obrigado. Hoje tivemos 55 assinaturas no livro de presença, 31 perguntas presenciais e 13 online. Os recados são da Anália sobre heterocrítica de obra útil, o Alexandre sobre acoplamentário, o Eduardo sobre higiene consciencial, o Bruno sobre debate no CEEC e o Emerson sobre o curso Opção pelo Autodesassédio. Agora com vocês, Eliana, com o programa Amigos. Boa tarde. Tertulianos e teletertulianos, imagine numa próxima ressoma vocês reencontrando a Enciclopédia da Conscienciologia. Com certeza será um mega encontro crítico, principalmente se você tiver escrito um verbete ou vários verbetes e tiver sido amigo da enciclopédia. Então isso vai ser mais importante ainda. Desculpe o trocadilho, a brincadeira, mas o recado é o seguinte, a importância de quem é amigo da enciclopédia continuar sendo amigo, renovando a sua assinatura. Muita gente tem ficado para trás e você que não é, conhecer mais esse programa que sustenta financeiramente todas as instâncias produtoras da enciclopédia, Tertuliário, Holociclo e Heloteca, e fazer parte, né, dessa mega GESCOM, fazer parte dessa força-tarefa de todos nós para manter esse mega empreendimento. É muito fácil. Entre em contato com o CIEC 45 35 25 26 52 e você que está aqui presencialmente é só se dirigir à recepção do CIEC e pedir para ser amigo da enciclopédia. Muito obrigada. Boa tarde a todos. Aproveitando aí o recado do nosso verbetógrafo de hoje, né? Gostaria de convidá-los aí a um possível mega encontro crítico que ocorrerá nos dias 3 e 4 de agosto, agora, daqui a algumas semanas, durante o 19º Heterocrítica de Obra Útil. Esse ano a gente tem dois atrativos, um deles é a presença do autor, né, que é um grande erudito italiano, que vai vir aqui na Itália para participar do curso, debater com a gente, apresentar suas ideias, as pesquisas que ele está, realizando. Ele é professor da língua grega, da história da língua grega, na Universidade de Parma. Tem várias obras de grande erudição. E uma delas, a que a gente vai estudar no curso, é esse dicionário de sentenças latinas e gregas. Então, esse é outro atrativo do Heterocrítica, que é a primeira vez que a gente trabalha com um dicionário. Então, é uma metodologia, para quem não conhece o curso, né, ele foi criado em 1999 pelo professor Valdo Vieira, e ele é um curso de imersão em uma das obras de ciência que vai contribuir para a evolução, para a cognição da consciência. Então, geralmente é feita a eleição no dia, ou como a gente trabalha no especial, a gente seleciona a obra antes, para estar analisando e debatendo essa obra. A gente analisa, é passado durante o curso, as técnicas, né, que é a de análise de conteúdo e de forma da obra, conteúdo consensual e heterocriticável, forma também consensual e heterocriticável, e recursos emergenciais, e também o curso permite aí uma análise, uma conscienciometria do autor, né, você analisando a profundidade, o detalhismo que o autor coloca na obra, você consegue identificar traços dessa personalidade também. Tá? Então, estão todos convidados aí, tertulianos e teletertulianos também, tá? No dia 3 e 4 de agosto, no Heterocrítica de Obra Útil. Obrigada. Boa tarde a todos, meu nome é Alexandre e estou aqui para convidá-los para o próximo curso Acoplamentarium. Esse curso vai acontecer agora, o próximo, dia 26 a dia 28, o tema é retrocognições. O acoplamentário, o objetivo dele é trabalhar grupalmente o desenvolvimento do parapsiquismo, especialmente através das técnicas de acoplamento energético e de clarividência facial. Então, o objetivo é esse, com a temática específica de retrocognições, ou seja, a lembrança de vidas passadas, vivências passadas, intrafísicas e intermissivas. Os EPICONs, professores, são Pedro Fernandes, Rui Bueno e Amin Lascani. Quem tiver interesse, ainda há vagas, tem duas semanas aí para o curso. Os contatos são prefixo 45-3525-2652 e o e-mail caec@caec.org. Obrigado.
Pessoal, boa tarde. A gente está aqui para convidar vocês para o curso Higiene Consciencial, a quinta turma, aqui em Foz do Iguaçu, que vai ocorrer nos dias 16, 17 e 18 de agosto. Esse curso, o objetivo principal dele é ajudar a pessoa a criar um ambiente, um microambiente mental homeostático, para que ela possa desenvolver o processo da autocognição, que é tão falado, né, dentro da Conscienciologia. A pessoa ter a capacidade de pensar e fazer associações homeostáticas sobre o próprio temperamento. A pessoa ter essa capacidade. E muitas vezes a dificuldade maior é em função de ansiosismos, esquemas disfuncionais que a pessoa tem e não sabe que tem. E às vezes fica patinando. O professor Felipe comentou sobre os 20 anos na tentativa de fazer EV, estado vibracional. Às vezes a pessoa tem 20 anos de Conscienciologia e não sabe ainda fazer o estado vibracional. Então, é um convite especial. O curso então, é de 16 a 18 de agosto. Serão 3 dias, sexta, sábado e domingo. E no domingo, nós teremos um campo homeostático de asepsia intraconsciencial. Justamente com esse objetivo de fazer a pessoa entrar no que a gente chama de padrão homeostático de referência, que é o padrão intermissivo, padrão do curso intermissivo. As inscrições são aqui no CAEC, o valor é R$ 250,00 em até 3 vezes de R$ 90,00. E quem se inscreveu, a gente gostaria de lembrar de ver no folder os laboratórios que nós indicamos para a pessoa fazer para o curso. Tá? Então são vários laboratórios e a ideia é que a pessoa chegue no curso com as anotações do seu laboratório. Obrigado. Boa tarde. Meu nome é Bruno Serpa. Eu estou convidando-os a participar do debate que haverá agora às 3 horas, daqui a 40 minutos. O tema é contrato paradidático, matemática dentro da parapedagogia. Acontece de 3 às 4 e meia da tarde. Todos estão convidados, a entrada é franca. O tema é novo e cabe a refutação, o questionamento e a participação ativa de vocês. Aguardamos, estamos aqui ao lado esperando. Obrigado e até breve. Boa tarde, meu nome é Emerson. Eu gostaria de convidar em nome do Intercamp para o curso Opção pelo Autodesassédio, que vai ocorrer no final de semana próximo em Recife. O curso vai ser no hotel, no Parque Hotel. E na sexta-feira anterior ao curso, nós vamos ter uma palestra gratuita no Shopping Center Recife, na Livraria Saraiva, a partir das 17h30. O contato do Intercamp Recife é contato.recife@intercamp.org. Obrigado. Só mais um lembrete, quem tiver interesse em participar da observação astronômica conosco, ainda tem vaga, então é só me procurar ao final das tertúlias. Para amanhã teremos o verbete Interação, Postura Física, Holossoma. A especialidade é Holossomatologia, de autoria do verbetógrafo Robson Lopes. Obrigado pela sua presença e até amanhã.